mestre, ele está vivo. O mestre está vivo. Ressuscitou. Você sabia que depois de 50 dias da Páscoa, viveremos o dia de Pentecostes? Mas muita coisa aconteceu até lá. E queremos lhe contar algumas delas. Ouça com atenção. Após a ressurreição de Jesus, os discípulos tinham fechado as portas do lugar onde se encontravam, pois tinham medo dos judeus. Mas longe dali, dois discípulos estavam tristes e abatidos, voltando para Emaús. Conversavam. Eu não acredito que fizeram tudo aquilo com ele. Por quê? Por que bateram nele? Ele nada de mal fez. Curou os cegos. Ajudou os pobres. Por quê? Por quê? Quantos milagres ele fez? Mas de repente, como um estrangeiro, Jesus apareceu no meio deles e perguntou: O que vão conversando pelo caminho? Cleofas respondeu: Por acaso és o único estrangeiro que não sabe o que aconteceu em Jerusalém? Jesus fez de conta que não sabia de nada, e Cleofas contou tudo o que havia acontecido com Jesus. Mas Jesus disse a eles: Como sois sem inteligência e lentos para crer em tudo que os profetas falaram, quando Deus chamou Moisés para libertar o povo da escravidão do Egito? E contou tudo, começando por Moisés e passando por todos os profetas. Descreveu como seria o Messias e qual seria a missão dele. O coração dos dois ardia ao ouvir Jesus falar. Ele até fingiu que iria por outro caminho, mas eles pediram que ficassem com ele. Então Jesus, ao sentar com eles, partiu o pão, abençoou e deu graças. Então reconheceram Jesus e ele desapareceu no meio deles. Os dois discípulos voltaram correndo para se encontrar com os 11 e contar ter visto o Mestre. Então Jesus apareceu aos discípulos escondidos dos judeus e deu esta ordem: Não vos afasteis de Jerusalém, mas esperai a realização da promessa do Pai, da qual vós me ouvistes falar. João batizou com água. Vós sereis batizados com o Espírito Santo dentro de poucos dias. Depois de dizer isso, Jesus foi levado para o céu à vista deles, e todos ficaram olhando para o céu e viram Jesus subir. Apareceram então dois homens vestidos de branco que lhe disseram: Homens da Galileia, por que ficais aqui, parados olhando para o céu? Esse Jesus que vos foi levado para o céu, virá do mesmo modo como vistes partir para o céu. Quando chegou o dia de Pentecostes, estavam reunidos no mesmo lugar discípulos de vários lugares: partos, medos e elamitas, habitantes da Mesopotâmia, da Judéia e da Capadócia, da Ásia, e eles não compreendiam, pois cada grupo falava em sua própria língua. Onde estão as promessas de Jesus? Ele prometeu que iria voltar. Onde estão os seus sonhos? O que Jesus tem crucificado? De repente, e te bendizemos, Senhor, pois foi fiel em suas promessas e realizou em nossa vida a libertação de todos os nossos pecados e nos deu a coragem para anunciar a tua boa nova aos pobres, libertar os cativos, curar os feridos e viver segundo a tua vontade.
todos receberam a coragem, a força e a perseverança para anunciarem os prodígios de Jesus e realizar muitos milagres, cada um em sua realidade. E todos foram fortalecidos. E você também pode ser um destes. Basta de coração pedir e recebereis o Espírito Santo de Deus. Participação do Ministério Arteiros do Espírito Santo, com os atores Matheus Tavares, Deise Nascimento, Mateuzinho e Juliana. Uma produção da Rádio Pés de Cristo. Jesus, caminhando ao seu lado.